nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa. Cuidado, eles seguiram a gente. É, tá grande, né? Tem que dar uns 10. São todos seus, pivete. Me mostra o que é. O que você quer te mostrar que é capaz? Me ajuda! Não, tá indo bem. Continua assim. Para de julgar e me ajudar! Nada mal, pivete. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? O que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali é um deles? Aí, ô cara morto, pra que eu tô aqui? Quebra esse caixote. Pega a arma. Agora troca pra arma nova. Como é que eu faço isso? Esse foi o teste? Gabaritei! Espera aqui. Se prepara para atirar em uns ODs. OD? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá. Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os ODs são viciados nessa coisa. Vão aparecer rapidinho. Aí vem eles. Sobe na cerca, pivete. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, pivete. Cadê a polícia? A Guarda Nacional? Os helicópteros dos jornais? Acorda, pivete. A Fisco controla tudo. A gente não pode pedir uma ajuda, uma parada dessas? Não é tão fácil assim. A Fisco cortou todas as comunicações para fora da cidade. Mas eu tenho um plano. A Fisco fez isso? Não de propósito, mas estão fazendo um belo trabalho para abafar isso. O resto do mundo está achando que morremos por causa de um vírus. Vamos lá, temos que continuar. Esse aqui é Jack Dois Chapéus. Ele faz armas. Você me subestima, colega. Sou um artesão de primeira. Faço coisas inacreditáveis. Vai lá, pivete. Compra uma arma. Você quer mais armas? Volta com mais overcharge, combinado? Anda, eu quero que conheça o Floyd. Ei, quem
Quem é? Nosso novo parceiro. Tudo bem. Meu nome é Floyd. Intrusos! Esse é o nosso pedaço! Vai lá, Pivete. Você sabe o que está fazendo. Quem são esses caras? Casca grossas. Criminosos que atiram em você sem nenhum motivo. A melhor maneira de lidar com eles é atirar primeiro. Se ligou que isso faz da gente as cascas mais grossas, né? Só vai logo e não se esqueça de fazer grind bem alto e ficar por aí. Se você ficar quieto, eles te massacram. Se ficar no chão, vão acabar com a tua raça. Eu vou até o viaduto, botar pivete para trabalhar. Ok, mais suprimentos seriam úteis. Vá para os trilhos, eu explico no caminho. Sozinho? Ei, eu sei que existem umas merdas assustadoras lá fora, mas tudo depende de como você olha. Diga a si mesmo que vai se divertir, que você vai se divertir. Errado? Sério, aqueles odeios podem rasgar você ao meio. Tome cuidado. Eu marquei a localização das peças no seu mapa. Certifique-se de pegar todas elas. Eu era um cientista da física, chefe da equipe dos extremófilos. Aqueles micróbios desgraçados são o ingrediente secreto da Overcharge. Potencial infinito daquelas coisas. Eu avisei a física que podiam ser perigosos, mas me ignoraram. Não me deram tempo suficiente para pesquisar. Então, se você preparar um Overcharge em um tonel de alta pressão e colocar os ingredientes certos, há umas coisinhas bem loucas. Eu chamo de Amps. E pode confiar em mim. Você vai amar. Seu nome de rua é Heisenberg, não é?
passado batido por algumas peças. Aí, quem quer um pouco disso? Eu acho que eu acertei geral. Tem outro caminhão nos trilhos, mais pra frente. Pule no trilho do trem e faça grind até o lote seguinte. Se chamam pipocadores. Melhor atirar neles antes que se aproximem demais. Eles estão vindo da colina. Eu não tô sacando uma coisa. Por que a Fisco envenenaria seus próprios consumidores? Você entendeu errado. O rolo todo foi um acidente. Os engravatados da Fisco estavam tão preocupados com a concorrência que apressaram o overcharge pelos testes do governo. Eles pisaram na bola e agora vão fazer tudo para proteger o valor das suas ações. A gente não vai sair dessa cidade vivo, né, não? Se você continuar assim, não vamos mesmo. Eu vejo por esse lado. O apocalipse é a nossa chance de ser quem a gente quiser. Sem chefes, sem regras. Eu chamo isso de animal apocalipse. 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 Thank you.
eu estava trabalhando nessas coisas que chamo de amps. Tenho alguns quase prontos. Só preciso de algumas coisas para terminá-los. Deve ter uns balões Fizz por aí na base. Pegue-os e traga-os aqui. Aqui pra te ajudar. Não se distraia, tem uns lances bizarros rolando por aí. Pode lá, viu, irmão? Agora você precisa equipar esses amps. Como? Quer dizer, se fosse um videogame, eu tinha que ir até um menu, tipo isso. Presta atenção, jogador! Aí, que eu tô ouvindo algumas vozes incorpóreas. Porque você precisa aprender umas merdas. E estudos provam que esse é o melhor jeito. Você equipa amps na aba de personagem. Existem categorias diferentes de amps. Selecione o espaço de amp heróico para equipar seu novo amp heróico. Equipe seu amp heróico. Agora você tá... Agora vamos fazer seu amp de arma. Selecione a arma que deseja amplificar.
Escolha um imp de arma para equipar na arma. Agora vai botar para quebrar. Não sinto diferença nenhuma. Ah, é? Eles se ativam quando você luta com estilo. Esse é seu medidor de estilo. É seu melhor amigo. Use combinações de travessia para encher o medidor de estilo. Kick, faça grind e balance. Continue se movendo. Matar inimigos enquanto faz grind. Kika e faz outras acrobacias. Também rende estilo. Você precisa praticar. Vá até o estacionamento e ative seu primeiro air. Kick nos carros e faça grind até você atingir nível de estilo 1. Amps de arma só podem ser equipadas em armas nível 2. Vem louco! Seu ape heróico está ativo agora. Vai pro chão e dá cambalhotas nos inimigos. Com esse novo air, você vai derrubar a cara. Para de atirar, como está escrito na tela. Para de atirar e faz o que está escrito na tela. Para de atirar e faz o que... Para de atirar e faz o que está escrito na tela. Sem bala. Boa. Agora você precisa atingir nível de estilo 2 para usar seu range de arma. Faça grind e kick para ganhar estilo. Cara, você não estava ouvindo? Você precisa usar travessia para juntar estilo. Demais! Sério, agora teste o Ape de arma. Use a arma alta fidelidade. Diferentes ativam em diferentes níveis de estilo. Amps heróicos ativam com nível de estilo 1. Amps de arma e boys se ativam no nível de estilo 2. Amps épicos ativam com nível de estilo 3. No estilo máximo, todos os apes ficam bem loucos. Se você ficar aí e não fizer nada, seu medidor de estilo vai cair. Então continue andando e matando. Fica comigo. Tá quase acabando. Esse é o contador de combo. Você ganha bônus por múltiplas matanças e combos de travessia. Quanto maior a contagem de combo, mais rápido você ganha estilo. Mandou ver. Você tá por conta própria agora. Não vá fazer merda. Caraca! Isso aqui é lutar com estilo! Volta aqui, eu tenho boas notícias.
É isso aí, vai ser divertido. Quando terminar esse preparo, terei um amp bem legal pra você. A razão de estarmos fazendo essas coisas é pra conseguir novos amps. Confie em mim, você quer amps. Agora lembre-se, assim que o processo começar, esses odeis vão vir correndo. Mais importante de tudo, mantenha os putos longe dos tonéis. Se você falhar, não se preocupe. Esse é o animal apocalipse. Você sempre tem outra chance. Eu coloquei umas barricadas e armadilha ao redor da base, mas elas não aguentarão muito. Vá lá fora e impeça esses odeios de chegarem na base. Beleza. O último passo é girar a válvula e começar o processo. Eles estão chegando rápido. Tente matar eles antes que eles cheguem nas suas armadilhas. Ei, cara, eles estão nas barricadas externas. Tem um grupo de odeis em uma das barricadas. Use o compensador flamejante para atacar fogo neles. Eles estão na base. Não podemos deixar eles chegarem nos tonéis. Continue se movendo pela base. Grande quicada, baby. Vai lá. Come on!
policiais foram animais. Desculpe, eu não tinha visto a grande explosão do fim da noite que acaba com todo mundo. Eu não queria estragar a surpresa. A boa notícia é que funcionou. Alguns amps eu posso preparar rápido. Só me traz os ingredientes que eu te dou o amp imediatamente. Só vai até a câmara de amp e coloca os ingredientes para pegar o teu amp. Você pode achar ingredientes de amp por toda a cidade. Aqui, uma lista de compras. Balões Fizz estão cheios de fluoreto de hidrogênio, um superácido que catalisa a reação. Sapatos com chulé são uma fonte de dióxido de enxofre. Lentes de câmera ajudam a isolar os estremófilos. Placas de neon liberam partículas radicalmente ionizadas, boas para a condução orgânica. Arruaceiros encheram a cidade de papel higiênico. Infantis, mas funciona a nosso favor. Papel higiênico é o substrato catalítico perfeito. Se está com dificuldade para encontrar qualquer coisa, Check Dois Chapéus vende mapas mostrando onde estão. Alguns amps precisam de mais tempo para preparar. Você terá que defender os tonéis enquanto fazemos eles. Eu te ligo e aviso quando precisar da sua ajuda para proteger os tonéis. Não se esqueça de equipar os amps e me conta se gostou deles. É um novo amp. Oi? Cara, em objetos materializa projetos explosivos em chamas. Não é, né, gente?
missão que eu já fiz. Ou não? Mas você tá mexendo no controle de novo, filho. No viaduto. Vou estar esperando. Aí, Walter, qual era a sua profissão, tipo... Aí, quer saber de uma coisa? Esses robôs sanitários carregam uma solução de limpeza animal. Se quebrarmos eles e pegarmos a solução, podemos usá-la para dar uma limpada nos toné. Isso quer dizer amps melhores para você e melhores dados de pesquisa. Vai em frente, quebra essa coisa e pega a solução de limpeza. É, isso mesmo. Deve ter mais unidades de robô sanitário por aqui. Encontre-os, quebre-os e pegue aquele fluido de limpeza. Ajuda a me livrar deles. Agora você tem um app de golpe, um app épico. Vou te dar um último brindezinho. Aqui vão 60 segundos de estilo muito louco.
O primeiro é grave. Tô sem nada. Estão vindo da outra rampa. Acertei mais um. Acho que não vai rolar com o vídeo de pacifismo. Ficar fora do chão e se mover constantemente é a melhor maneira de sobreviver. Depois de passar pela parede, vou revelar as mentiras da Fisco e fazer eles pagarem pelo que fizeram. Acha que essa merda voa? Eu sei que vai. Assim que eu fizer mais alguns ajustes no mecanismo de lançamento. Chave. Tá bom, é preciso que você levante o carro mais um pouco. Assim? Agora o mantenha aí enquanto eu aperto isso. Não solte. Ah, e acho que vou ter que soltar. Ainda não. Eu tenho que soltar agora. Não! É, viu isso? Tem sorte que eu tô aqui. Quis dizer você. O que eu devia ter feito? Claro que a culpa é minha. Valeu, papai, que não é meu pai de verdade. O que foi? Esquadrão do Caos! Experimente! Você vai curtir! As cabines fotográficas te conectam com outros jogadores para Esquadrão do Caos, nosso modo multijogador único. Vote nos objetivos para juntar caos e junte itens de equipe. Jogue defesa noturna cooperativa. Quanto mais caos, mais difícil será, mas os itens de equipe ajudam. Complete defesa noturna para ganhar coisas legais. Consumismo! Procure por uma cabine fotográfica se quiser jogar online. Quer apps melhores? Jogue Esquadrão do Caos para ganhar melhorias para seus apps. E então use-os na campanha. Acho que é só voltar para a base. De repente eu ajudo a reconstruir. Só queria sair daqui mais rápido. Abra o mapa. Thank you.
Esquadrão do Caos. Cidade enorme, cara. Caramba, doido. Foi fácil. Sucesso! Não se preocupe, ele já ficou chateado comigo diversas vezes. Não é como se eu fizesse de propósito. Eu quero sair dessa cidade tanto quanto ele. Aí, vamos fazer limões dessa limonada. Ele vai ter que reconstruir o planador. A parte mais difícil vai ser a hélice. Por que você não vai para o velho distrito industrial dar uma olhada? Eu tenho que encontrar uma hélice. Uma hélice tem paz. Eu acho que eu vou começar na fábrica da Crown Blade. Se vou. Já que você tá saindo, tenta fazer uns combos e conseguir estilo. Use esses amps. Confie em mim. Amps fazem toda a diferença lá fora. Ele não tinha um ícone na cabeça, então eu tinha que perseguir ele? Sim, você deve seguir ele. Beleza, cara prestativo de voz assustadora. Mais uma vez!
Eles já foram embora? Uau! Isso foi incrível! Você é tipo um super-herói ou algo assim? O quê? É só por causa da forma como se move, das coisas que faz. Bom, boa sorte. Meu nome é Sam, e já que você me salvou e tudo mais, me permita fazer alguma coisa por você. Não, só se você souber onde eu encontro uma hélice. Uma hélice? Espera, espera, eu tenho uma ideia. Ah, isso vai ser perfeito. Me siga! Temos que sair daqui! Me siga! Ah, cara, que coisa é essa? Parece perigoso. Vou cuidar dele. Cuidado, mais deles! Vamos passar pelo estaleiro. Claro, o que podia dar errado? Aqui em cima, nos containers de transporte! Aí, como anda a busca pela hélice? Eu tô meio ocupado agora, Floyd, mas achei um cara que pode te ajudar. Tá bom. Vai tocando o barco assim, então. Só um arranhão. Você não é nada mal. É incrível o que você pode fazer quando você esconde em containers o dia inteiro. Olha! Você é meu herói! Isso é legal, mas eu não tô aceitando nenhum parceiro agora. Vai em frente, eu te sigo. Ah, meu Deus! Estamos presos! Nunca vamos sair daqui! Nós todos vamos morrer! Ai, meu Deus, você tá certo! Nós vamos morrer! Espera, sério? Não! Estamos andando em círculos. Ah, pensa. O plano é o seguinte: vamos sequestrar o trem. Brilhante! Que sorte você saber conduzir um trem. O quê? Eu não sei conduzir trem, não. Então por que você sugeriu roubar o trem? Porque a gente está à beira da morte. Bom, nesse caso eu joguei centenas de horas de simulador, tchutchu. Isso parece chato pra caralho, mas pode salvar nossas vidas. Eles estão passando pela barricada! Olha! Aí vem eles! Agora nós vamos mesmo morrer!
Você tá bom? Você tá bom, né? Tá bom. De morte. Ah, nem todos os tornados são tornados de morte. Parece liberado. Vamos sair daqui. Vou ver se consigo ligar o trem. Busque suprimentos do trem e mantenha os OTs longe de mim. Você também é excelente. Você vomitou que nem o garoto. Deixa a fralda. Manda o papai pro trem pra mim, amor. No carrinho. Buscar suprimentos no trem? Que merda que você quer dizer? Sei lá, construir uma arma ou outra coisa. Ah, tá bom. Vamos ver o que eu consigo criar. Eu acho que isso estava endereçado para brinquedos para terroristas. Um desses. Um pouco disso. Alguns daqueles. Fofo e explosivo. Tipo chocolate e pasta de amendoim. Thank you.
Ok, consegui. Esconderijo no final da rua. Mas, Sam, o que você estava fazendo na fábrica sozinho? Sabe como é que é? Procurando suprimentos para mim e meus amigos. Eles me mandaram porque estão todos fazendo coisas importantes na base. Coisas importantes? Tipo o quê? Eu não tenho certeza. Esses amigos seus são amigos mesmo? Quero acreditar que sim. Éramos todos alunos da faculdade Oxford West. Oxford West? Não é pra essa escola que todos os ricos e famosos mandam seus filhos quando eles têm que ir pra reabilitação? Só. Mas é uma escola ótima. Eu tinha uma bolsa. A única bolsa. Todo o resto pagou pra entrar. De qualquer jeito, quando os ODs atacaram o campus, só alguns de nós sobreviveram. Uma coisa antes de entrar. Meus amigos não estão lidando bem com isso. Pega leve com eles. Se a gente colocar todo mundo trabalhando junto, vamos fazer uma hélice incrível. Ei, caras, deixa eu apresentar... Sai fora, Sam! Amizade não é a sua praia, Sam. Não são umas pessoas, só são mimados. Não sabem como lidar com o apocalipse mutante. Eu sei como fazer eles mudarem de ideia. Se eles pelo menos me ouvissem. Talvez você possa me ajudar a ajudá-los? Quer que eu seja seu coach pessoal? Sim. O que eu faço primeiro, coach? Primeiro, nunca mais me chama de coach de novo. Segundo, nunca mais faz isso de novo. E terceiro, vamos ver o que seus amigos precisam para se endireitar e começar a trabalhar naquela hélice. Você tá com essas patricinhas? Minha amiga Calista tá vendendo roupas. Vai falar com ela se quiser se trocar. Escuta, não tenha medo de tentar coisas novas. Você nunca sabe o que vai servir até experimentar. É só uma nota filosófica. Pá, fui dessa. Ei, você aí? Quer saber o que eu sei? Rápido, criança, me dá uma caveirinha. Oi.
Amor, você ficou magnífico. Sandálias e meias. Muito bacana. Isso ficou fabuloso em você. Se isso não fosse o fim do mundo, não seria visto falando com você nem morto. Esse é o Dirk. Sua mãe é uma física premiada e seu pai é um astronauta. Ele é realmente bom com aerodinâmica. Aerodinâmica? Que conveniente. Ele também é maluco por saúde. Ele só bebe tipo a água mais cara do planeta. Água bora bora. Cara demais pra você. Tem uma fábrica de engarrafamentos a uns blocos daqui. Se você trouxer umas garrafas pra ele... Peraí, eu não tô entendendo. Tá dizendo que a única coisa que faz esse cara levantar a bunda da cadeira é uma água mineral de marca? Você não conhece como eu. Você não quer conhecer ele como eu. Confia em mim. Uma vez que dermos a ele o que ele quer, ele vai nos ajudar a fazer a hélice. $1,000? Água, bora, bora. Aqui! Sobe para o futuro! E aí, andarilho? Deixamos cair tudo quando a gente fugiu que nem louco quando deu merda. Essas sacolas estão, tipo, cheias de coisa vital. Acha que pode pegar pra gente? Elas têm chip GPS, vai ser moleza pra você pegá-las. Coisa nova que vai ajudar a matar as coisas ainda mais. Volta logo, tá? Mas não tão logo assim. Já tá pegando mal, viu? Se isso não fosse o fim do mundo, não seria visto falando com você nem morto. Prepare-se para se surpreender. Minhas previsões são melhor que eu consigo fazer com uma simulação de computador. Ele é chorão demais, esse menino. Nossa, ele não sabe ficar quieto, quando tá acordado.
acordado, ele só foi chorar. Opa!